Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, é interessante que em toda a mídia nós temos a definição que essa aqui, a reforma da Previdência, é a mãe de todas as batalhas. Só que não tem soldado. A situação não vem aqui debater, nem ouvir. Eu acho que uma determinação do governo foi a seguinte: não vão lá para ouvir argumentos. Agora há pouco não tinha nenhum deputado da situação aqui, nenhum. É para não debater. E eu sei por quê. Porque está havendo compra de votos, está havendo benesses, emendas, e mais do que isso, até indicação de rádio e TV, os deputados indicarem propaganda para rádio e TV. E essa semana nós tivemos o máximo da vergonha. O senhor Silvio Santos, dono do SBT, né, encontrou no cabeleireiro o senhor Temer e no dia seguinte tem propaganda gratuita, terrorista, dizendo o seguinte: você não vai mais se aposentar, você não terá salário se não tem reforma da Previdência. O seu estado irá falir como o Rio de Janeiro se não tiver reforma da Previdência. Isso é o seguinte: ou o Silvio Santos negociou outros anúncios, porque ele não é nenhum filântropo, entende? Ou tem um negócio do Banco Pan-Americano, são 4 bilhões de reais que estão sendo investigados agora pelo Ministério Público. Já não chega o conjunto da mídia, que é todo favorável à reforma da Previdência, não tem contraditório nos grandes meios de comunicação sobre esse debate da Previdência? Essa é a vergonha que nós vivemos. E aí, senhor presidente, a segunda grande questão é a seguinte: qual é a legitimidade deste governo? Tem oito ministros acusados de corrupção sendo investigados, 39 deputados, 24 senadores, e o próprio presidente da República precisa explicar cadê os 40 milhões de dólares que ele negociou junto com o Eduardo Cunha e o Henrique Eduardo Alves lá em São Paulo, com a Odebrecht, e aqui no Palácio do Jaburu também. Como é que um governo como esse tem legitimidade moral para exigir que os trabalhadores paguem a conta da crise? Que os ricos saiam por cima e os pobres novamente sejam estraçalhados nos seus direitos e caminhamos para mais pobreza no nosso país? Bom, 94% da população, na última pesquisa, é contra a reforma da Previdência. 80% é contra a reforma trabalhista. O que é que os deputados acham disso? Eles representam o quê? A contramão do povo? Eles vão explicar para o povo: ah, porque tem o déficit, que nós vamos desmoralizar e desmistificar aqui agora. O déficit, vocês precisam explicar o déficit. Qual é o déficit? 508 bilhões de reais de juros no ano passado. Sabe quanto vai ser esse ano? 1 trilhão e 760 bilhões de juros e amortizações da dívida, que nem é ventilado na imprensa. Cadê a cobrança da dívida ativa? Outro dia o Padilha vai responder aí. Não adianta, as empresas estão falidas. Ah, o Bradesco está falido, né? O Bradesco está falido, ele não precisa pagar a dívida ativa. Cadê as exonerações fiscais de 400 bilhões que foram feitas, inclusive no tempo da Dilma, com o apoio de todos os partidos, menos o PSOL? Ué, isso não se fala para a população? Que deve ser esse? Primeiro, porque ela é superavitária, porque existe um orçamento da Seguridade Social que é tripartite. Isso é constitucional, é a maior lei do país. Nós não estamos aqui para brincar com essas questões. Por isso, senhor presidente, é a maior perversidade a que está se fazendo contra os trabalhadores brasileiros. A crueldade com que se ataca os direitos e se diz cinicamente que aqui tem muito gasto público, que a Previdência é generosa demais. 66% ganha um salário mínimo dos que aposentam. 66%. É disso que se trata. Essa mentira do gasto público. Olha a mentira. Querem dizer que, na verdade, os gastos são primários. Então é o seguinte: qual é a grande chantagem? Olha, se pagar a Previdência, não vai ter para a saúde e para a educação. Ué, e o resto? E os gastos não primários?
E o déficit nominal? Não, isso não se toca, ninguém toca nisso. Pagar banqueiro é necessidade primária, essa sim, entende? Então, é óbvio, senhor presidente, que nós partimos, inclusive, de um calculatorial falso que superestimou as despesas e subestimou as receitas. Isso é uma grande falcatrua praticada contra a lógica, a matemática e os dados científicos. E nós estamos aqui para dizer exatamente isso. É óbvio que se colocou o salário mínimo como constante. E tem vários furos que foram mandados para cá, não se mandou os microdados. E é óbvio que aqui o modelo quer superestimar as despesas até 2060. Não se conta, por exemplo, a taxa de urbanização, a taxa de ocupação são mantidas no mesmo nível de 2014. Quando você esclarecer isso para a sociedade, a mesma coisa, se você formaliza a economia, se a produtividade do trabalho aumenta, se a evolução do salário médio acontece, se o nível de ocupação aumenta, aumenta a receita. Então, como é que você vai fazer só cortes e cortes de gasto público? Essa é uma grande mentira que precisa ser dita. E eu fico pensando, o Meirelles já veio aqui, e agora um parlamentar da situação repetiu, a Grécia faliu. Mas a Grécia faliu exatamente porque ela seguiu esse modelo, que o FMI quer que a gente siga. Pagar religiosamente a dívida, não fazer auditoria da dívida. Os partidos que levaram aí são os mesmos. É por isso que ela faliu. Aí não é por causa da aposentadoria, é porque eles seguiram o modelo de multiplicar os juros altos e pagar e mais juros e amortizações. É por isso que faliu, e não o contrário, porque os trabalhadores gregos também pagaram a conta da crise. E isso é verdade. Por isso, senhor presidente, nós entendemos o seguinte. Na verdade, o relator fez algumas pequenas retificações e concessões, mas ele não mudou o essencial. Entende? O essencial quer dizer o seguinte, num país que se começa a trabalhar com 10 ou 15 anos de idade, a grande maioria da população, não estou falando do curso superior, pode começar com 20 ou 24%, 24 anos de idade, você querer que se trabalhe até os 65 anos com uma regra de transição absurda, como foi colocado, no país em que a informalidade do mercado de trabalho é considerada 44%, num país em que a sazonalidade é geral, num país que o desemprego está aí mostrando 14 milhões de pessoas desempregadas, num país em que os empresários não querem assinar carteira para não pagar encargos, você quer que a pessoa contribua consecutivamente com 25 anos. Qual foi o cálculo que foi feito? Pelo IPEA, inclusive, se fosse isso, só 21% dos trabalhadores estariam em condições de se aposentar no ano de 2015. É disso que se trata. Por isso, senhor presidente, quem perde e quem ganha com a reforma? Quem perde são todos os que hoje são beneficiados da Previdência. Dos que têm melhor benefício aos piores, daqueles principalmente dos pobres, que são atingidos pela idade mínima e pelo tempo de contribuição. Então, dizer que essa reforma é Robin Hood é uma grande falácia, uma mentira que está se contando, porque não se muda o próprio modelo que está aí. É lógico, é mantido o principal. E aí eu queria até citar ao relator um dado para que ele leve em consideração, deputado Arthur Maia. Olha só, de 1991 a 95, o número de servidores da ativa do Poder Executivo foi de 662 mil para 717 mil, um crescimento de 8%. Sabe quanto foi o crescimento populacional no mesmo período? 39%. Vamos dizer que a gastança, porque a máquina está inchada, olha aí o resultado. Mais do que isso, o gasto do setor público está explodindo? Falso, olha aqui. O gasto com pessoal, incluindo aposentados e pensionistas, dos três poderes,
caiu de 54,5% da receita corrente líquida em 95 para 38% da receita corrente líquida em 2015. Essa é a realidade do gasto público no nosso país. Então, esta baboseira geral para pedir mais sacrifícios para o povo não convence ninguém. E aí, evidentemente, todas essas regras prejudicam a todos os trabalhadores e, logicamente, também os servidores públicos, que, por incrível que pareça, não só a mulher, o trabalhador rural, o trabalhador urbano, o jovem que não se aposenta mais nesse sistema, mas também os servidores públicos viram sempre o bode expiatório do ajuste fiscal. Porque o que não se ataca é o sobreteto, isso aí ninguém fala. Acúmulo de funções que estão entre figuras que são elogiadas todo dia na mídia. Isso aí é para fazer. Agora, dizer que todos esses salários terão que haver corte linear, porque é disso que se trata com essa transição, é você destruir, inclusive, uma burocracia estatal do serviço público. Também é piorar o serviço público. É disso que se trata. Então, presidente, é óbvio que nós estamos aqui para dizer o seguinte. Nós entendemos que, além de tudo, há mesquinharias, como o governo, ele trata questões, por exemplo, eles foram lá trabalhar com aposentadoria por invalidez. Antigamente, pela regra atual, você recebe 100% do benefício em qualquer caso. Agora já não, você tem que ser em caso de acidente no trabalho e doença profissional. E você ainda vai pedir para que sejam feitas avaliações periódicas. É ali, tudo isso aí é para ganhar um dinheirinho para pagar juros da dívida pública. Essa é a verdade dos fatos. A mesma coisa vale para a aposentadoria especial e a regra de transição que foi feita. É óbvio que o relator, para ganhar alguns setores, ele fez algumas concessões. Vamos pegar a questão das mulheres. Olha, o IPEA diz o seguinte, que a manutenção de 25 anos de contribuição impedirá que 53% das mulheres acessem a aposentadoria, mesmo que elas trabalhassem até os 62 anos de idade. São dados do IPEA, exatamente. E dentre os homens, 26% não conseguiriam alcançar os 65 anos de idade. Porque não acabou nem a dupla nem a tripla jornada de trabalho. Sabe o que ocorreu de verdade? É que a proposta do relator buscou um número cabalístico para as mulheres, conversando com as mulheres deputadas da base aliada. Qual é o que satisfaz para a gente juntar 40 ou 40 e poucos votos para passar a reforma a todo custo? É isso? Não a discussão com as mulheres do Brasil, que tem dupla e tripla jornada de trabalho e salário rebaixado em qualquer mercado de trabalho que ela procurar na prática. E nós sabemos perfeitamente disso. A mesma coisa é o seguinte, o regime, quem ganha e quem perde? Quem ganha, é obviamente, são os banqueiros. Porque agora, até a natureza pública que tinha no FUNPRESP, não tem mais, são fundos de natureza privada. Vai ser aberto para os bancos, abertamente, privatização. E é por isso que o mercado está tão animado com a reforma da Previdência. Só com o adiamento de uma semana que nós fizemos aqui do debate, o dólar subiu, a bolsa caiu, é isso que acontece. O mercado está muito animado, porque, na verdade, não haverá mais natureza pública desses fundos. E aí nós vamos ter a privatização como a salvação da lavoura, ou seja, acabar com a natureza pública e acabar com a previdência pública no nosso país. A mesma coisa vale para o benefício de prestação continuada. Ou seja, você dizer que agora não é mais 65, é 68 gradualmente. Veja, essa miséria, essa mesquinharia permanente. E é óbvio que tem um falso déficit da Previdência. Na verdade, não há déficit, é superávit de 11,2 bilhões no ano passado. Mas nós não conseguimos botar esse dado na grande mídia para todos os trabalhadores e trabalhadoras conhecerem o que é o orçamento da Seguridade Social. Por isso, presidente, é evidente que os trabalhadores estão indignados. É bom que os deputados saibam
que isso será um peso eterno, será uma maldade, uma perversidade, uma crueldade praticada contra todas as trabalhadoras e trabalhadores brasileiros nesse modelo, por um governo que é não só impopular, mas ilegítimo, imoral e ilegal. E nós estamos aqui para dizer, todos os trabalhadores e trabalhadoras brasileiras, e falo para a TV Câmara ou então para quem quiser ouvir, nós temos que parar o Brasil no dia 28. Parar o Brasil. Em tudo, nas escolas, na... Nós temos que parar o Brasil, presidente, porque precisa ser dado uma resposta à ilegitimidade, à ilegalidade, à perversidade e à crueldade desse governo. Esse governo não tem condições de continuar. Se ele mesmo marcou a data da Previdência como a mãe de todas as batalhas, a nossa obrigação é derrotá-lo aqui no Congresso, mas, principalmente, ele será derrotado nas ruas. E nós convocamos, sim, todas as trabalhadoras, cidadãos e cidadãs brasileiros, às ruas, para derrotar um governo golpista que quer massacrar direitos dos trabalhadores com reforma trabalhista, com PEC do teto de gastos, com terceirizações e com essa reforma da Previdência. Não reforma da Previdência, fora Temer.